Gente, para não sair desse universo da fotografia, eu me despeço hoje com o AZ do fotógrafo Wagner Santana, lá do 40 Graus, que vai cobrir a Trend House e mostrar todos os detalhes, com certeza. Nosso amigão super engraçado vai dividir suas respostas agora com você. Eu sou Jamie Silva, você assistiu Mais Estilo, já sabe, né? Semana que vem a gente tem um encontro marcado nesse mesmo horário, nesse mesmo canal. Aliás, já para te mostrar a cobertura da São Paulo Fashion Week e depois a cobertura da Trend House, você viu esse preview hoje. Tchau e até semana que vem. Oferecimento Elemídia, fazemos parte da sua vida. Amizade, a de Áurea, minha amiga Áurea Dantas, que amo muito essa loura. Né? Amo tudo, tu. Bola, jogar. Casamento, em breve, quem sabe. Dado. Educação, a gente tá precisando bastante. Família, essencial, todo mundo. Gente. Humanidade. Igreja. Domingo, né? Missa, sempre é bom. Juventude. Cacá Marinho. Liberdade. De Maidi, minha mãe. Navio, viajar. De operante, sempre adoro aquelas comidas de lá. De paquera. Queijo. De Roberta Arruda, minha chefe. Saudade. E tatu. De uva. Coisa melhor que uva. Vamos viajar. Wagner, né? Ou então www.marcial40graus.com.br. Xuxa. Nunca fui fã dela, mas a primeira palavra que vem na cabeça. Yasmine, minha amiga Yasmine. Zen. Uma vida tranquila. Eu sou Wagner Santana, fotógrafo do Marcial 40 Graus, e vocês acabaram de assistir o Mais Estilo. Tchau.